quando se afirma que os atos discricionários escapam à revisão do Poder Judiciário, o que se quer dizer é que o Poder Discricionário está imune à revisão jurisdicional. É preciso ter-se em mente que uma coisa é a limitação do Poder Discricionário, que pode ser conferido pela Constituição ou pelas leis, em bases mais amplas ou mais restritas. E outra coisa é a possibilidade de revisão jurisdicional da ação discricionária dos órgãos administrativos. Está bem claro que o poder discricionário é o que se move numa zona livre, isto é, não vinculada pela legislação. O que importa para se conceituar o poder discricionário é a extensão dessa zona livre.